Desfilarem com as suas criações. Nossos vestidos estão arruinados. O que vamos fazer? Meninas, se a gente nos juntar, a gente pode fazer isso dar certo, ok? Ok, se trabalharmos juntas, isso pode funcionar. Yeah.
Então, senhoras e senhores, com vocês, é a hora do show! Uau! Elas são demais! Vocês são tão lindas! Eu amei essa combinação! Ai, vocês ficaram lindas juntas! A gente não teria conseguido se a gente não tivesse se juntado.